Só preocupado em defender suas marmitas, que nós estamos aqui em Brasília defendendo o direito dos povos indígenas e o direito de seus filhos, de seus netos, viver e respirar. A gente não está se defendendo só a nós, não. A gente está defendendo toda a vida da humanidade, porque onde tem indígena, tem floresta em pé, tem vida, tem respeito. Então eu peço ao STF que coloque a mão na consciência, que pense que não adianta ficar pensando só em capital, ficar pensando nos ruralistas, porque a coisa é muito maior, a dimensão é muito maior. Não é o meu desejo, nem o desejo do meu filho, mas sim o desejo da vida para a humanidade. Marco temporal? Não! Não! Oh,